Caralho, achei. Achei. Você tem que treinar, Bracó. Não pode fazer mais isso. Ela virou de frente pra perna, deu um 360, custou, bati na parede, tum, ela tirou e saiu de novo. Meu brother, vocês têm. Horrível, mano. Porque você, de novo, você chegou na hora do vamos ver, você deu uma travada, meu. Você tirou a energia, tirou. Tirou, meu. Você tirou a energia, você saiu andando assim e andou. Não, não foi line over, não. Tinha uma cela, não era line over. Tinha uma cela com uma linha assim, mas ela pula assim que você. Quase morreu.